Programa Giro Social, um oferecimento, Gelimp Produtos de Limpeza, Matrix Imagem Digital, Confiante Macroviário, a expressão forte no transporte, e Casa do Pernil. Começando mais um Giro Social que traz os melhores eventos de Sorocaba. Nem a chuva e o frio espantaram os amantes de uma boa música. A banda Homens de Preto, como já era esperado, agradou a todos no Recreativo Central. O grupo Rouge retornou a Sorocaba com a formação original, com a turnê Rouge Tour 15 anos. Aline, Fantini, Karen, Luciana e Patrícia apresentaram o show no Recreativo Campestre e levaram os fãs à loucura. Semana foi realizada a tradicional feira anual de cutelaria artesanal de Sorocaba no Instituto Humberto de Campos.
A sétima edição trouxe o melhor da cutelaria artesanal. Acompanhe a nossa agenda e quem sabe nos encontramos em algum evento. Para você que curte dançar, acompanhe a nossa agenda e fique por dentro dos bailes de Sorocaba e região. Dia 14, véspera de feriado. Jantar dançante no Clube União Recreativo com a banda alternativa. Reservas na Secretaria do Clube com a Toco. Já na sexta-feira, dia 17, no Clube Estrada, Sexta Nostálgica com música ao vivo, banda American Soul Martini. E no sábado, a partir das 21 horas, noite dançante no Tênis Clube de Porto Feliz, com a banda Ferro Velho. Informações pelo telefone, DDD 11 99785-4565. O Chá da Amizade também será realizado no dia 18, na Creche Especial Maria Clara. Para você que ainda não comprou o seu convite, corra, que restam poucos. R$ 70,00. Informações 3229-4949. Já no dia 19, teremos dois eventos. O almoço de confraternização da tradicional Parmegiana da Catedral, que será realizado no Ipanema Clube este mês, em comemoração à Nossa Senhora da Ponte. Também a 11ª Costela Tropeira no Lar São Vicente de Paulo. Dia 25, terá o Boteco do Ipanema Clube, este ano com o Boteco do Samba, Originais do Samba e banda Café no Bule. Ingressos, R$ 120,00 para sócios e R$ 180,00 para convidados. Informações e reservas no Departamento de Eventos. Telefone 3519-4330. A tradicional feijoada da Liga Sorocabana de Combate ao Câncer acontece no dia 26 de agosto, domingo, das 12 às 15 horas, no Recanto Monteiro Lobato. Evento totalmente beneficente e promovido pela Fraternidade Acadêmica Perseverança Terceira. Tem como objetivo principal
levantar recursos para a entidade que presta diversos serviços para as vítimas do câncer. A festa está em sua 9ª edição. Dia 31, Noite Italiana Beneficente da Clínica Integrar. Quer ver mais fotos dos eventos? Acesse programaintegraçãodigital.blogspot.com.br. E se você quer que o seu evento seja anunciado por nós, ligue para 991-787929 ou mande um e-mail programagirosocial.tvr@hotmail.com, que teremos imenso prazer em anunciar. Estamos chegando ao fim de mais um Giro Social, mas preciso de sua atenção para um assunto que requer nossa solidariedade. Como vocês sabem, há muitas pessoas precisando urgentemente de doação de medula óssea. A única chance de cura é o transplante. Porém, em muitos casos não há doador 100% compatível. Então, peço a vocês que participem da campanha. Muitas pessoas não doam por medo ou por falta de informação. Então, quero esclarecer que, a princípio, a pessoa apenas se cadastra com 5 ml de sangue. Após ser compatível com alguém, ela é chamada para doar. O líquido não é colhido da medula espinhal, mas não tem risco de ficar paraplégico, como muita gente pensa. É indolor, é retirado sedado e o procedimento é tão simples que após 15 dias você já pode doar para outra pessoa. Porém, a chance de encontrar um doador compatível é de 1 em 100 mil. Pense, você pode salvar uma vida. Qualquer pessoa entre 15 e 55 anos com boa saúde pode doar medula óssea. Não tem as mesmas restrições que existe para doar sangue. O cadastro é universal. É só comparecer a qualquer hemocentro e doar. Sua atitude pode salvar muitas vidas. Faça a sua parte. E nós ficamos por aqui com o Giro Social. Até a próxima semana. Um beijo. Programa Giro Social, um oferecimento Gelimp Produtos de Limpeza, Matrix Imagem Digital, Confiante Macroviário, a expressão forte no transporte, e Casa do Pernil.